Rádio Jacaré FM. A fumacinha do nariz dele está desligada. A fumaça está desligada. Eu preciso trocar a maquininha, que essa maquininha queimou. Mas ele vai abrir e fechar a boca sozinho. Amanhã ele está fazendo isso sozinho. Caraca, amanhã a gente volta para ver. Amanhã ele vai voltar para ver. Tá ótimo, mas vocês vão ver ele abrindo e fechando a boca. Obrigada. De nada. Então a gente. Pai, por que que Eu sou o Guga do Balão. 26 anos, sou novinho. Essa aqui é minha namorada. Filma ela ali, minha namorada. Olha aí, fazer um negócio. Não, o carrinho tá com o chão também feito. Não, outro Clemente.
Eu sou engenheiro e trabalho com torneios de robótica. Justamente nessa expectativa de que ele produza um resultado prático. Então, esses temas de neutralidade, privacidade, liberdade. Rádio Jacaré.